Estão a decorrer dentro da normalidade, como qualquer equipa. A pré-época é feita para trabalharmos o físico e o processo de jogo. E é nisso que temos nos focar. E praticamente é isso. Em termos de trabalho que está a ser feito pelo Costinha, um treinador que regressa à casa, como é que está a correr também este regresso de Costinha? Como vocês veem o Costinha como treinador? Muitos dos jogadores já conhecem a maneira de trabalhar, já conseguimos seguir divisão e fomos campeões por uma larga margem com o treinador. Por isso, dentro da normalidade e com tranquilidade, vamos começar a trabalhar agora o processo. É uma fase, ainda faltam os jogadores e vamos de certeza dar o nosso máximo para atingir os objetivos do clube. Este é, segundo o IB, é um campeonato mais competitivo do que aquilo que é habitual, sempre que as equipas que querem subir no Nacional só definem o momento, Sim. contam com muita oposição. Claramente, o Nacional é um clube Primeira Liga. Apesar de nos últimos anos ainda não ter conseguido cimentar essa posição na mesma, estamos a trabalhar para isso. E este ano não foge à regra. Apesar do grande investimento que é conhecido por outras partes das equipas da Segunda Liga neste momento. Nós também queremos subir divisão, não nos vamos esconder disso. Vamos trabalhar sobre este aspecto todos os dias, trabalhar para isso e tentar atingir o objetivo. E esse regresso ao Nacional, eu acho que está no novo, que fez voltar. Claramente é um clube que eu conheço. O que me fez voltar foi a ambição de voltar a colocar o clube no lugar devido, como é óbvio. Eu estou aqui para ajudar, sou mais um para trabalhar, para ajudar a equipa. Penso que esse é que tem de ser o foco. Não vamos estar a pensar individualmente porque isso não nos leva a lado nenhum. Grupo, é um grupo diferente daquele quando estava, mas acho que é um grupo. Bom grupo, como costumo dizer. Isso, os bons grupos, mas ainda é muito cedo também para falar. Apenas temos muito poucos treinos, os grupos vão se formando, como é óbvio. Como já disse, se não pensarmos na individualidade, se pensarmos no objetivo lá para a frente, que é comum a todos e que acaba por nos beneficiar a todos, penso que isso é o mais importante, é atingir os objetivos do clube propostos pelo treinador também. E se trabalharmos todos em prol desse sentido, penso que vai ser muito mais fácil.